Chefe governo Sanana Guzmão Russo Batimor-Leste atua na fata em serviço uma casa. No Nei retina rio rua rua nulo recém Lima mai. Timor-Leste, belestai membro ASEAN. Quinta-feira, Loron Sanolo recém Hatful em março tinane. Primeiro-ministro Hassoro Malo, o presidente da República e a Palácio Presidencial Baripite Dili. E Hassoro Mutune, chefe governo Sanana Guzmão relata com a banha viagem para a Austrália. Onde participa a Cimeira ASEAN, e a membrone, no Ia Tina Rihun Rua Rua Nulu Recin Lima, Timor-Leste tam onaba ASEAN. Tambane, nia Rússio ba governo no Estado, tem que for Lima ba malu, a meta em unidade nacional, la bele provoca malu, onde cria fale funo. A tu tama ba ASEAN, no bane, ao até que babe. Algo triste. Austrália, o ASEAN, a China, a cor, a China. Como a tu lembra de que perre reuniu uma grande tensões e a área, a região ainda bem. Tensões e a área do uso, nações asiáticas do uso, a Austrália vai mos, a Ita no dar observador mos, a tu, líderes russi, a região é boca de água. La bela aumenta a tensão, boca de diálogo. Também sabe? Também, ao ter de ir, me atendeu até um anão. Mas, fui a Ucrânia, fui a Gaza, Palestina, e tem outro sítio que é de Porto, Lili, Batimor, princípio de aqui da. Rússia encontra em ASEAN na Bábaca tensões e te identifica em Lê, mas, por favor, ainda lidercida responsáveis do governo União, Estado União, com a linha da Mátula. Também provoca sair por muito fato. Também, e dela também, para dizer o que está, cara. Alô, do jogo, disse que vai. Nem bacana, vai informar o presidente, informar o doutor secretário, como Ita, a torcer, membro da ASEAN, que eu tinha serviço uma casa na Fátima. Tinha serviço uma casa na Fátima, para a AMBA e a 2025. E bota a ideia. A Rússia de 2025. Informar o presidente, também a reunião semanal, saída-me com o Halo, a reportagem Sabina Sansa, Televisão Timor-Pos. Janela Informação, Baema Roto. A tua tem informação atual dia Clio? Que tal a lua? Hanehan botão, subscribe, like. Halo comentário no faje tutan ba media social hotu.